pancada nas rodas dianteiras. Esse carro aqui é um Siena. Começar por esse barra de direção aqui, ó. Barra de direção, terminal, pivô, junta moçonete não vai ser trocada, é uma peça, tá boa, não tá estralando, a coifa aqui não tá ressecada, não tá rasgada, não vou trocar ela. Os discos de freio tão bom, a pastilha tá boa, também não vou trocar. Essa molazinha que é da pinça de freio aqui não tá quebrada. Agora esse reparozinho aqui eu vou trocar. Ele cria folga, tá? Desgaste aqui, e a pinça de freio aqui fica quase que assim. Tá batendo aqui, tá fazendo esse jogo aqui porque o guia aqui tá folgado. Mas ela dá essa pancadazinha. Não adianta botar silicone, encher aqui de silicone, porque não tira essa pancada. E nem trocar só essa mola. Quem tira a pancadazinha é essa borrachinha aqui, esse reparozinho aqui. Ele dá um desgastezinho aqui. Aqui dentro é para ter um forro de um outro material que nem tem mais aqui, tá aqui. Isso aqui é aqui dentro. As buchas da bandeja estão boas. Aqui vai ser trocado isso aqui. Nesse lado vai ser trocado só o reparo da pinça. Essas molas não vão ser trocadas, a pastilha também tá nova. Barra de direção tá boa. Não tem folga. Terminal e pivô também tá bom. E as buchas também, as buchas da bandeja desse lado aqui também estão boas. Valeu.